A Universidade Federal de Sergipe divulgou a atualização da projeção de óbitos e internações por Covid-19 no estado, com dados coletados até 14 de agosto. Naquela data, Sergipe registrou 66.225 casos confirmados da doença, destes 53.244 recuperados, 452 em atendimento hospitalar, 217 em unidades de tratamento intensivo. Foram também confirmados 1.684 óbitos. De acordo com o estudo, a quantidade de óbitos em relação ao número de casos confirmados manteve-se estável no último mês, variando entre 2,42% e 2,52%. Já com relação ao número de internações, foi observado um percentual decrescente, com redução acentuada nas últimas duas semanas. A análise dos dados mostra que o pico de novos casos no estado já aconteceu e que agora estamos numa etapa de queda dos números. Os pesquisadores também estimaram a demanda de internação hospitalar e de leitos de UTIs nas próximas semanas. A previsão é que no dia 29 de agosto, o estado de Sergipe chegue a 80.298 casos confirmados, 1.995 óbitos, 324 internações, sendo 150 delas em UTIs. Para daqui a um mês, a projeção é de 80.392 casos acumulados, 2.193 óbitos e 218 internações, sendo 101 delas em UTIs. TV Alese, cidadania e informação.